Alessandra, você não tem medo? Não. Não, por eles não tenho medo. Está faltando ração, remédio, anti-inflamatório, antibiótico, itraconazol, patê. Olha essa gata. Tenho feito melhor, mas sem remédio não consigo fazer milagre. Nem latinhas temos mais para vender. Ó, ela está caindo. Não temos mais latinhas para vender, não temos nada para vender. Estou pensando em vender uma televisão, estou pensando em vender... Mas não é assim, é difícil para todo mundo. Então ajudem na vaquinha dos R$2, dos R$3. Apadrinhe entre o dia 5 e o dia 10 com R$100, você vai estar ajudando o abrigo inteiro. Para que a gente consiga 35 padrinhos, já temos 10. Para comprar ração e medicamentos do mês todo para todos. São mais